Olá. O vídeo de hoje vai tratar de um assunto que é, no mínimo, bem curioso para pessoas, familiares que estão com pacientes dentro de uma unidade de terapia intensiva. Afinal de contas, quando falta luz em um hospital e o paciente está dentro de uma unidade de terapia intensiva, o que acontece? Será que isso expõe o paciente a algum risco adicional, em especial os pacientes que estão necessitando de suporte à vida, como algum procedimento, ou estão com algum aparelho específico que depende de energia elétrica? O vídeo de hoje vai tentar explicar isso, tá? Bem, eu quero lembrar a vocês que aparelhos elétricos e de suporte à vida são muito comuns dentro da unidade de terapia intensiva. Então, se eu estou com paciente em ventilação mecânica, se eu estou com um paciente dentro de uma unidade de terapia intensiva com monitorização cardíaca, se eu estou com um paciente ligado a uma máquina de hemodiálise, se eu estou com um paciente utilizando uma bomba de infusão, todos esses são aparelhos elétricos. E esses aparelhos elétricos, obviamente, dependem de energia elétrica. Então, quando falta luz em um hospital, teoricamente, esses aparelhos correm um risco de parar. Como então evitar que o paciente sofra algum dano diante de uma situação como essa? Bem, eu quero lembrar que faz parte da obrigatoriedade de todo hospital ter um sistema de contingência para isso. Além de ser uma legislação do Brasil e de todos os países, obviamente, alguns processos de certificação internacional, eles ainda passam por uma situação clínica de, como é que eu posso dizer assim? Passa por uma situação de certificação para situações de catástrofe. Só para você ter uma ideia, um dos processos, um dos requisitos da certificação é que a instituição de saúde esteja preparada para manter todas as suas atividades por um período de até 72 horas, caso uma situação não esperada aconteça. Sobre esse requisito, pode ser necessário que um hospital tenha suprimentos adequados e situações de contingências adequadas para passar 3 dias sem energia elétrica. Já imaginaram isso? Eu quero que você imagine isso dentro de uma complexidade de um hospital, que nós estamos falando aqui, obviamente, de pacientes críticos que estão necessitando de suporte à vida imediato. Mas nós podemos pensar isso na cadeia de suprimentos, como medicações que necessitam estar em geladeira, como alimentos que estão em câmara fria ou em freezers, enfim. E todas essas situações devem ser contingenciadas, sem nem falar aqui a respeito dos sistemas de informação, tá? E nos sistemas de informação, é importante destacar que, obviamente, todos eles também funcionam de energia elétrica, tá? Então, esses protocolos de segurança, além de obrigatórios, são processos de certificação, como eu disse, internacionais. Então, bons hospitais devem ter esses processos de contingência. Bem, mas vamos à prática então, o que deve acontecer quando falta energia em um hospital, tá? Inicialmente, todos esses aparelhos devem ter bateria interna que sustentem a continuidade do seu funcionamento, minimamente por um intervalo de tempo que a equipe possa fazer alguma situação de contingência. Essas baterias internas, elas são preparadas para sustentar até algo em torno de 2 horas, dependendo do aparelho. É por isso que as baterias, elas devem ser sempre, olha o que eu vou dizer aqui, avaliadas nas preventivas do aparelho. Todos os aparelhos, esses aparelhos elétricos, eles têm etiquetas que avaliam a preventiva deles. Então, é importante dar esse destaque aqui, porque essas baterias internas devem também passar por avaliações periódicas de funcionamento adequado. Então, essa é a primeira situação de contingência. A segunda situação de contingência diz respeito a que boa parte desses aparelhos também devem ter no break. E o no break, ele garante também, obviamente, que eu tenho um funcionamento adequado e satisfatório por mais um período de tempo adicional. E por fim, os hospitais possuem, em sua grande maioria, sistemas de geradores de energia elétrica. Esses sistemas de geradores, eles têm se tornado cada vez mais inteligentes, tá? E eu não quero aqui entrar na situação de explicar situações que não são da minha área, obviamente, do meu domínio de competência. Mas cada vez mais aparelhos hoje têm autonomia para garantir o funcionamento de todas essas circunstâncias.
Por que eu estou dizendo tudo isso? Porque existem hoje tecnologias para evitar que situações como essa, de falta de energia elétrica, atinjam o paciente, tá? Como eu disse aqui, eu disse três grandes grupos, tá? Mas é importante que sistemas de qualidade e segurança estejam implantados para avaliar que esses funcionamentos estão ocorrendo de maneira adequada. Por isso que exercícios simulados devem também ocorrer dentro das instituições de saúde, como uma forma de avaliar possíveis situações que talvez não estejam previstas, como, por exemplo, um número de no-breaks inadequados, baterias que, apesar de terem passado por avaliações preventivas, talvez não estejam com uma vida útil adequada também, e tantos e tantos e tantos outros, tá? Então, inclusive, nesses processos de certificação internacional, os avaliadores, como eu, observam se eu tenho exercícios simulados para situações como essa. Bom, espero ter ajudado vocês com esse vídeo, e se você tem alguma dúvida adicional sobre o tema, pode comentar aqui nos comentários, tá bom? Estamos à disposição. Um grande abraço. Tchau, tchau.